para a abertura dos nossos trabalhos, havendo quórum, declaro aberta a sessão. Convido o piedoso vereador Bolão para criteriosamente selecionar um texto de bastante capacidade de reflexão ali do nosso, da nossa Bíblia ali. E solicito a todos os vereadores que ouçam com atenção e fiquem de pé. Só indicando que, se for sincero, pode ser curto. Senhor presidente, pela piedade de Vossa Excelência, a certeza do socorro. Salmo de Davi, quando fugia diante de seu filho Absalão. Senhor, quão numerosos são os meus adversários, quão numerosos os que se levantam contra mim. Muito dizes a meu respeito, não há salvação para ele em Deus. Mas vós, Senhor, sois o meu escudo, sois a minha honra, vós que levantais o meu poder. Com a minha voz invoco o Senhor, e ele responde da sua montanha santa. Deito-me, adormeço e acordo. O Senhor é o meu sustentáculo. Não temo as grandes multidões colocadas contra mim, à minha volta. Levantai-me, Senhor, salvai-me, ó meu Deus. Feriste no rosto os meus inimigos, quebraste os dentes do homem ímpio. O Senhor tem a vitória, desça a vossa bênção sobre o vosso povo. Conforme solicitação de Vossa Excelência, vereador Nami, lido o texto bíblico. Vereador Bolão, solicito ao vereador Bolão mesmo que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 106ª sessão ordinária da 13ª legislatura, da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Vitória, realizada aos 15 dias do mês de outubro de 2015, no Salão Mário Ortiz, no Palácio Atílio Vivaco. O senhor presidente declarou aberta a sessão e solicitou os vereadores e do agente eleito proceder à leitura do texto bíblico em cumprimento à resolução número 1999/2014, o senhor vereador leu da tribuna o livro de Neemias, capítulo 7, versículos 70 e 70, sob o título do orativo para o templo. Lidos e deferidas as indicações número 5.633 a 5.644, de autoria do vereador Devani Ferreira. De autoria do vereador Marcos da Mata, 5.656/2015, de autoria do vereador Luizinho Coutinho. Lido, discutir e aprovado a solicitação da sessão solene número 89/2015, de autoria do vereador Vinícius Simões. No início do grande expediente, na hora destinada à liderança partidária, somar a tribuna dos senhores Davi Ismael. Relator está aqui recolhendo assinaturas dos vereadores para que o requerimento de abertura da CPI com o lançamento de esgoto dos mães possa ser apreciado pelo plenário. Wanderson Marinho discorreu sobre a reunião que acontecerá nesse dia no bairro Redenção com o secretário Alves Leite a respeito do andamento referente à grama sintética do campo de futebol do bairro, com a presença de todas as lideranças e jogadores. Na hora destinada aos oradores, escrito Vinícius Simões, para primeiramente parabenizar os professores pelo seu dia, pela incansável luta e pela imensa responsabilidade, agradecendo o trabalho e brilhante dos mesmos, que dedicam suas vidas cuidando do futuro. Max da Mata, permutado pelo vereador Luizinho, para falar sobre a interpelação feita por ele na última semana com relação à abordagem de oferecendo cargos na prefeitura para que pessoas se filiem ao partido. Zezito Mais, no tempo perguntado pelo vereador Vantes, mandou um recado aos vereadores citando sobre a cara de pau que alguns parlamentares têm com relação ao prefeito, dizendo que tem vereador que vai se arrepender. Devani Ferreira, nos 5 minutos cedidos pelo vereador Zezito Mais, parabenizou o vereador Marcelão pela iniciativa ontem em reunião com o prefeito Luciano Rezende. Relatou sobre uma reunião que passou com o vereador Luzinho Coutinho e o Conselho de Educação para tratar dos 637 mil dinheiro do Fundo de Habitação, onde serão destinados.
O senhor presidente solicitou o senhor vereador pelo registro eletrônico dos meus para início da ordem do dia, tendo confirmado a presença do senhor Davi, Fábio Lubo, Luizinho, Marcelão, Marcos da Mata, Reinaldo Bolão, Rogerinho, Sérgio, Vinícius Mendes, Vandes Marins, Zezito Malen, do presidente Nami Sheck. Veto total ao projeto de lei no 301/2000, contido no processo 8.243/2000, de autoria do vereador Neuzinho, que dispõe sobre a implantação do sistema que garante a inclusão, a liberdade de locomoção e ampliação do acesso às informações de transporte coletivo. Com 5 votos sim e 2 votos não, e tendo ausentados da votação 5 vereadores. Quórum suficiente para a sustentação dessa votação de matéria, por se tratar de veto na cabeça de pauta, o senhor presidente declara a sessão encerrada, convidando os senhores vereadores a comparecer à próxima sessão ordinária realizada no dia 20 de outubro de 2015, 16 horas, e para a qual designou o expediente interno e externo ordem do dia de trabalho das comunidades, o que mais ocorreu. Encerrou a sessão às 16 horas e 30 minutos, do qual, para conformar a presenteada, que após lida e aprovada, foi assinado pelo seu secretário mesmo e redatório. Lida a ata, senhor presidente. A presidência consulta o plenário sobre a ata lida, não havendo quem queira retificá-la, ela está aprovada. Solicito ao vereador Bolão que faça a leitura do expediente interno. Sucintamente, excelência. Projeto de lei 296/2015, autor doutor Sérgio, projeto 297/2015, autor Devani, que vai até o projeto de lei 302/2015, de autoria do vereador Devani, Davi Ismael. 301/2015, Prefeitura Municipal de Vitória, projeto de lei 303/2015, Davi Ismael. Projeto de resolução 16/2015, vereador Devani Ferreira. Emenda à lei orgânica 2/2015, vereador autor Nami Sheck. Indicação 5.665/2015 até 5.671/2015, Wanderson Marinho. 5.672 a 5.674/2015, vereador Wanderson Marinho. 5.675/2015 até 5.684/2015, vereador Reinaldo Bolão. 5.685/2015, vereador Reinaldo Bolão. 5.686/2015 a 5.600/2015, vereador Fabrício Gandini. 5.689, vereador Marcelão. 5.690/2015, vereador Davi Ismael. 5.691/2015 a 5.695/2015, vereador Nami Sheck. 5.698/2015, vereador Fabrício Gandini. 5.699/2015, vereador Reinaldo Bolão. 5.701/2015, vereador Davi Ismael. 5.705, vereador Davi Luizinho Coutinho. 5.706 a 5.709, vereador Vinícius Simões. 5.710/2015, vereadora Neuzinha de Oliveira. 5.712/2015 a 5.713/2015, vereador Fabrício Gandini. 5.714/2015, vereador Vando. 5.715/2015, Luizinho Coutinho. Requerimento 122/2015, autor vereador Vinícius Simões. Requerimento 123/2015, vereador Devani Ferreira. Moção 196/2015 a 2001. Moção 201/2015, vereador Davi Ismael. Moção 202/2015 a 207/2015, vereador Davi Ismael. Moção 208 a 210/2015, vereador Davi Ismael. 211/2015 a 203/2015 a 208/2015, vereadora Neuzinha de Oliveira. 219/2015, 223/2015, vereadora Neuzinha. 224/2015 a 228/2015, vereadora Neuzinha. E 229/2015, vereadora Neuzinha. Voto de louvor 875 a 884/2015, vereador Sérgio. Voto de louvor 885 a 889/2015, vereador Sérgio. Voto de louvor 890 a 899/2015, vereador Sérgio. Voto louvor 900/2015, vereador Sérgio. Voto louvor 901/2015 a 906/2015, vereador Vinícius Simões. 907/2015 a 911/2015, vereador Vandes. 912/2015 a 921/2015, voto louvor Wanderson Marinho.
Voto louvor 922/2015 a 926/2015, Wanderson Marinho. 927 a 930/2015, vereador Wanderson Marinho. Sessão solene 91/2015, vereador Vinícius Simões. Sessão solene 92/2015, vereador Vinícius Simões. Sessão solene 93/2015, vereador Max da Mata. 94/2015, vereador Vinícius Simões. Sessão solene 95/2015, vereador Marcelão. Audiência pública 95/2015, vereador Vinícius Simões. Audiência pública 96/2015, Davi Ismael. Audiência pública 97/2015, Rogerinho Prieiro. E lido o expediente interno, senhor presidente. Obrigado, vereador. Inclua-se na ordem do dia os projetos lidos para discussão especial e recebimento de emendas. Defiro as indicações, os votos de pesar, os requerimentos plenários, em discussão as demais proposições. Não havendo quem queira discutir, aprovada. Aprovadas. Encerrado o pequeno expediente, vamos à hora do grande expediente, com o horário das lideranças partidárias. Primeira liderança partidária inscrita, vereador Devani Ferreira. Estando ausente, vereador Max da Mata. Estando ausente, vereador Zizito Maio. Estando ausente, vereador Fabrício Gandini, que comunica a prorrogação de sua licença. Senhor presidente, pela ordem. Na ausência do vereador Fabrício Gandini, eu como vice-líder, posso usar a palavra? Pode ser, senhor, excelência. Regimental. Com a palavra, representando o PPS, o vice-líder em exercício da liderança, vereador Vinícius Simões. Em seguida, vereador Luizinho. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde à cidade de Vitória. Gostaria de registrar que o vereador Fabrício Gandini, ele está ainda de atestado médico. Provavelmente essa semana ainda não poderá vir. Mas, como vice-líder do PPS e na ausência do vereador, eu tendo a oportunidade de falar, eu fiquei, vereador Davi, impressionado com a fala do Eduardo Cunha nessa semana, do presidente da Câmara dos Deputados Federais. Ele disse o seguinte, mais ou menos, que o pedido de impeachment da presidente Dilma estava nas mãos dele, e que se ele não fosse bem tratado pelo governo, ele poderia adiantar o pedido de impeachment. Não esperaria o tribunal enviar o pedido de impeachment. O deputado federal diz que se não for bem tratado pelo governo, iria pedir antecipadamente, colocar em votação antecipadamente o pedido de impeachment da presidente. O critério que o deputado federal usou para antecipar ou não a votação, isso semana passada. O critério que o deputado federal usou para antecipar ou não a votação de um impeachment foi o seguinte: se ele vai ser bem tratado ou não pelo governo. O impeachment de um presidente, sendo ele colocado para votar ou não, ele mexe com toda a sociedade brasileira. Colocar para votar um projeto que irá manter ou retirar a presidente da República do país mexe com o futuro do país, mexe com o presente do país. E quando o presidente Eduardo Cunha, do PMDB, diz que depende da maneira como ele é tratado pelo governo, que se ele for bem tratado, ele não coloca para votar o projeto, se ele for maltratado pelo governo, ele coloca para votar o projeto de impeachment? O que está em jogo, afinal? O que está em jogo, afinal, tudo isso? É realizar as vontades pessoais de um homem? E acontece, gente, que há algumas figuras políticas no país
que estão tão anestesiados que eles não sentem mais dor ao falar uma besteira dessa. Não sentem mais dor. Eles estão tão acostumados a falar bobagem e a colocar os seus interesses pessoais à frente dos interesses públicos, que eles não mais se escandalizam ao dizer isso. E é o presidente do Senado, é o presidente da Câmara dos Deputados Federais. É aquele que representa, é aquele que representa a população brasileira. Porque a Câmara, sim, vereador, a Câmara dos Deputados Federais, vereador Zezito Maio, e digo, vereador, no PMDB há belíssimas figuras políticas. Belíssimas figuras políticas. Não, a parte, excelência. Não estou atacando o partido, mas não, se a fala do Eduardo Cunha, que ele disse, se eu for bem tratado pelo governo, eu não coloco impeachment. Se eu for maltratado, eu... Que isso? Uma parte, excelência. Pois não, vereador. Eu concordo 100% com você. Eu acho isso um descaramento, eu acho isso um nojo na política. Mas eu gostaria de perguntar a vossa excelência. Fala, por que, quando eu não quis votar a securitização, eu fui mais maltratado que o juiz da Praia de Sol? Vossa excelência poderia me responder? Não, mas não foi eu que te maltratei. Ah, não, você tem que perguntar para quem vossa excelência acha que te maltratou. É o prefeito do PPS que então eu estou. Então pergunte para ele. Ah, então não. Tudo bem, tudo bem. E aí é um absurdo. Talvez antes, né, vereador? Vossa excelência votaria, né? Hein, vereador Zezito? Talvez antes, Vossa Excelência votaria, né? Não, posso falar, excelência? Talvez. Posso talvez falar? Antes. Posso falar? Talvez o ano passado, Vossa Excelência votaria. Não? Posso falar? Pode. Debate aqui é republicano. Ah, eu não estou querendo dizer uma coisa. Não votaria, não. Tanto é que quando me perguntaram se Paulo Artung votasse ou não, falei que não votaria. Antes, quando o João Costa quis no mandato antes de Luciano entrar, e você já estava eleito. E Luciano pediu para nós não votar o refis de João, que era uma coisa que não podia votar. Mas eu falei que votaria se fosse João. Aí Luciano mandou o refis, eu votei. É. Eu só tenho uma palavra. Eu não tenho duas, excelência. Vossa excelência me conhece. Conheço. Entendeu? Então eu não votaria antes. Eu concordo com a vossa excelência. Eu concordo. Isso é chato na política. É coisa de troca. Eu concordo com a vossa excelência. Estou te dando os parabéns. Eu não estou falando se vossa excelência está certo. Tem tá que certo, botar ele na guilhotina. Agora... É, como liderança então do partido, eu repudio esse comportamento do presidente da Câmara dos Deputados Federais, que coloca o jogo pessoal, os interesses pessoais dele acima dos interesses da nação. Vereador Luizinho, não estando ausente, por enquanto, vereador Reinaldo Bolão, 5 minutos. Ele tá ausente, não está ausente não, vereador Bolão? Não pode, porque o Vossa Excelência está presente. Vossa Excelência devia ter. Tá não? Eu estou vendo Vossa Excelência aí. Mas, senhoras e senhores, senhor presidente, vereadores, vereadora, eu quero voltar a essa tribuna, vereadora Neuzinha. Primeiro, cumprimentá-la pela audiência pública que foi feita nessa casa, onde nós tivemos uma audiência pública muito bem representada, não só pelos vereadores que estiveram aqui presentes, como também com as lideranças comunitárias que estiveram aqui presentes naquela audiência pública. Foi muito bem representativa. Mas não poderia também de trazer à baila aquela reunião que estivemos lá no Ministério Público com o doutor Marcelo, onde foi uma audiência pública, uma reunião pública no Ministério Público que foi muito proveitosa. E aí, vereadores, vereadora, lideranças comunitárias da cidade de Vitória que se mobilizaram, se empenharam, no que diz respeito ao Integra Vitória. Integra Vitória, um projeto instalado na cidade de Vitória, sem nenhuma participação popular, como nós temos visto o prefeito Luciano Rezende fala tanto de uma gestão compartilhada, mas parece que as ações, as falas não estão com a prática.
E tanto que o Integra Vitória, que foi implantado na cidade de Vitória no último dia 2, foi um fiasco. Ou seja, puramente improviso. E a população de Vitória, ela se mobilizou, protestou, e o prefeito teve a hombridade, com H, hombridade quer dizer dignidade, aí eu quero cumprimentá-lo, que voltou atrás e me parece que vai estar discutindo isso com as comunidades. É isso que o povo quer, a população quer, as lideranças comunitárias eleitas democraticamente pela população querem discutir um projeto que venha atender as comunidades da cidade de Vitória. Tivemos a implantação de 19 linhas e 13 linhas foram retiradas e estão voltando gradativamente às linhas originais. Mas, vereadores, vereador Zezito, lembrando o senador Monsanto, atentai! Atentai! Porque o Integra Vitória, ele veio atender a classe empresarial. Ou seja, vamos reduzir as linhas porque nós vamos reduzir custo. E estava claro para esse vereador a questão da evasão. Ou seja, se combater a evasão no transporte coletivo na cidade de Vitória. Agora, quando eu digo atentai, porque nós temos uma planilha orçamentária que define a tarifa na cidade de Vitória. E se você reduz custo, você diminui a evasão do transporte público, com certeza isso são itens básicos na redução da tarifa. E esse vereador vai ficar atento aqui. Vamos ficar junto com a população monitorando. O Integra Vitória é importante na cidade de Vitória, é importante, já foi instalado em outros municípios, Cachoeiro, Itapemirim, Serra fez essa implantação do Integra Vitória, da integração do transporte coletivo, e Vitória também merece isso, mas merece isso com discussão. Não merece isso que seja empurrado na garganta, como tentaram empurrar. E mais uma vez, vereadores, me parece que a prefeitura deu um tiro no pé e depois que fez o improviso, voltou atrás para corrigir. Cumprimentar mais uma vez que teve a humildade, teve a hombridade com H de voltar atrás e voltar para discutir junto às comunidades. E mais uma vez, aqui na audiência pública, foi alertada pelo, não me lembro o vereador que alertou isso aqui, como é que o senhor Josivaldo, lá na reunião do Ministério Público, o secretário vai lá, juntamente com a senhora Lenise. Foram lá. Eu estava lá, a vereadora Neuzinha estava lá. E a vereadora Neuzinha chamou a audiência pública desta casa. E aqui não me aparece o senhor Josivaldo e não me aparece a senhora Lenise. Me manda o senhor Heleno. Me parece que a prefeitura perdeu o respeito com essa casa, senhor presidente. Me perdeu o respeito com essa casa. E nós precisamos resgatar o respeito dessa casa. Muito obrigado, senhor presidente. Iniciamos a hora dos vereadores inscritos. Primeiro orador inscrito, vereador Luizinho Coutinho. Não estando presente no momento. Vereador Davi Ismael. 10 minutos, senhor presidente. Em seguida, vereador Reinaldo Bolão, novamente. Não, antes o Marinho e Reinaldo Bolão. Queria cumprimentar a cidade de Vitória, que nos assiste através da TV Câmara, vereadores, assessores, lideranças comunitárias. Dizer que hoje está estampado nos jornais algo que a população de Vitória já sentia, que é o aumento da produção, o recorde de produção, vereador Nami Schecker, presidente desta casa. A Vale anuncia o recorde de produção. Zezito. E isso a gente já sente em nossas casas, vereador Nami. Eu já sabia. Ali. Vereador Davi, só para te dar um adendo. A Vale, eu vou procurar saber, a Vale fez um pagamento
não sei se foi de multa ou de ISS, alguma coisa muito alta da Prefeitura de Vitória. Depois eu vou procurar saber e digo o valor. Se não quiser dar o valor, vou fazer um requerimento de informação. Mas a Vale foi generosa com o município de Vitória aí. Por quê? Não porque ela quis. Quero deixar bem claro. Não sei se o termo é generosidade. Não, ela foi... Ela cumpriu com suas obrigações, vamos botar assim. Adimplente. É, okay. Isso. Ok, foi adimplente. Porque o que a gente verifica é que o recorde é de poluição. O recorde que a gente sente em nossas casas é o recorde que nunca se viu tanto minério em nossas casas, nas varandas, nos locais. Nunca foi tão prejudicial para as nossas saúdes. Aí eu deixo claro que qualquer cumprimento, qualquer adimplemento de suas obrigações fiscais e tributárias deve ser interpretado tão somente como cumprimento de obrigação. Está muito aquém ainda do cumprimento delas. Precisamos ser reembolsados enquanto município. Precisamos ser reembolsados dos gastos que temos com saúde, compra de remédios causado pelas empresas poluidoras da Ponta de Tubarão. Isso precisa ser revisto e aguardamos uma ações enérgicas por parte da Prefeitura. Agora a Prefeitura recebeu a nova lancha, um equipamento, um instrumento de trabalho contra a pesca predatória, mas contra também a poluição através do lançamento regular no mar. Isso precisamos continuar debatendo na cidade de Vitória. Algumas ações foram fomentadas... E nesse debate o vereador Marques pode contribuir muito, porque foi na condição de secretário, assinou alguns autos que são importantes. E a cidade de Vitória, que está insatisfeita, a cidade de Vitória que cobra ações de cada vereador, é a cidade, é a população que tem passado mal com tanto minério. É a tosse, é o pigarro, é a pneumonia, é o problema cardíaco, ações que... intervenções médicas que estão sendo custeadas pelo equipamento público. Um outro tema que eu queria debater é que nesse momento de grande crise financeira, uma informação, vereador Fábio Lube, precisa ser trabalhada aqui nessa Câmara. O município de Vitória tem planejamento para o ano 2016 de pagar 50 milhões de reais em dívidas. Essas dívidas são dívidas contraídas através de empréstimo e amortização de juros, pagamento de dívida, amortização delas e pagamento de juros por outras gestões. Isso nos traz uma responsabilidade quando aprovamos empréstimo, porque em alguns deles, e aí eu já fiz o requerimento para buscar saber de que forma eles são estratificados, alguns deles foram pegos em momentos de bonança. E hoje, no momento de escassez, estamos sendo prejudicados. Isso a gente precisa entender. Não julgar de forma precipitada, mas entender, porque está fazendo falta. A capacidade de investimento, certamente, no município cai. O campo de redenção, a unidade de saúde da Ilha de Santa Maria e todas as outras intervenções que nós temos levantado a nossa voz, é prejudicado pela diminuição da capacidade de investimento. E a gente vê grande parcela do nosso orçamento, vereadora Neuzinha, travada por pagar juros e dívida assumidas por outras gestões. Em que momento essas dívidas foram pegas? O objetivo do empréstimo foi alcançado? O objetivo do empréstimo foi alcançado através do empréstimo? E esse tipo de fiscalização também estou disposto a ter. Muitas vezes é mexer em casa de marimbondo. Mas os problemas da cidade estão aí. As pessoas não querem saber de debates políticos. As pessoas estão com problemas... E a vereadora Neuzinha nos traz a memória todo o tempo. Tem mães que estão chorando porque suas crianças não têm medicação, porque está faltando cesta básica. E a gente precisa ajudar, arrumar a solução dentro do orçamento. Não existe outro local para achar soluções. É lá no orçamento. Por isso que o Marquinho Del Maestro vai vir à casa para falar sobre o seu decreto. Não. Mexer no orçamento é algo regimental e uma demonstração que o vereador sente que precisa focar um pouco mais em uma área e não em outra. Vereador Anderson Marinho,
Eu, em particular, entendo que a área social precisa ser mais fortalecida nesse momento. Os secretários que se passaram e o que está em vigor, em algumas coisas, deixaram a desejar. O orçamento vem caindo, queda. E o social é justamente onde a pessoa mais necessitada sente falta. Uma parte, excelência. Vereador Marcelão. Excelência, eu acho que essa pasta da secretaria do qual ocupa o secretário Marcos Maestro, a secretária da outra gestão, eu acho que ela foi a secretária a nível nacional, uma das mais, inclusive, premiadas a nível de Brasil. Então não foi a nível de secretária, né? Foi a nível de alguma coisa que aconteceu interno nessa gestão. Porque a secretária Ana Petroneto deu show na administração passada. E tinha também uma equipe muito boa junto com a Ana Petroneto. Pastor Silas fazia parte desse grupo político. Bem lembrado, que realmente bem foi lembrado, reconhecido. Excelência. E só me permitam... Então é o tema que eu gostaria de tratar, mas só me permita voltar em outro tema da sustentabilidade, que é o tema do esgoto. Hoje pude verificar as manilhas, a rede pluvial, vereador Reinaldo Bolão. E estamos sem chuva há muito tempo. Não, estava caindo muita água, o que demonstra que é esgoto. Na Ilha do Frade. Isso é preocupante. A qualidade da água que Vossa Excelência tem questionado, através de que forma a balneabilidade é medida no município de Vitória, eu também estou questionando. Uma parte, Excelência. Vereadora Neuzinha. O senhor falou que na Ilha do Frade está caindo bastante água. Tá. Nas comunidades mais simples, não tem como cair água porque estão todas assoreadas. Então, já é um outro problema. Nós precisamos desassorear as galerias. Antes que não venha a chuva, você vai ter o alagamento. Está tudo assoreado. As embargadoras de São Mendonça, antes de começar a chover, ela já alaga. Nós já temos a obra da Leitão da Silva. E estão todas assoreadas. Todas as bocas de lobos estão assoreadas e o contrato está suspenso. Vereador Luizinho, quero, antes que Vossa Excelência fale, só me permita falar aquilo que comecei a fase dos oradores hoje, falando sobre a bufetada na cara de todos nós, que é a divulgação pela Vale do recorde de produção. Porque esse recorde de produção tem um custo altíssimo para a população de Vitória, que é o recorde na poluição. E Vossa Excelência pode presenciar e identificar aquilo que é, de forma, não só culposa, mas de forma dolosa, o prejuízo ambiental causado à cidade de Vitória. Sinto-me, enquanto presidente da CPI que tivemos a oportunidade de ter aqui na casa, como algo absurdo, como uma bufetada mesmo, essa divulgação da produção da Vale. Porque a população de Vitória tem pago um alto preço por causa dela. As pessoas têm passado mal. Aí as pessoas me perguntam se não é exagero se falar em que pessoas estão morrendo. Claro que estão morrendo. Estão passando mais mal e de forma precoce. Problemas cardíacos. Essa é a realidade da saúde de Vitória, diretamente afetado pelo dano ambiental das empresas poluidoras da Ponte Tubarão. Muito obrigado. Próximo orador, vereador Anderson Marinho, pelo tempo de 10 minutos. Vou perguntar o meu tempo com o vereador Marcelão, grande vereador dessa casa. Vereador Marcelão, pelo tempo de 10 minutos. Boa tarde a todos e a todas, vereadora Neuzinha, que representa muito bem nessa casa as mulheres deste município, vereador Marques, vereador Reinaldo Bolão, vereador Serjão, os demais vereadores aqui presentes. Vereadores, eu estou feliz porque as comunidades hoje receberam algumas ligações, vereador Serjão. Comunidades agradecendo o empenho dos vereadores, né, na questão
do Integra Vitória, né, que estava desintegrando, mas graças a Deus voltou a essa casa. Aproveitar que o repórter da tribuna está presente aqui nessa casa, eu não sei o nome dele, vereador Rogerinho, aproveitar que o repórter da tribuna que está nessa casa, né, vou falar uma questão aqui, que eu estou assim, feliz na questão dos ônibus e ao mesmo tempo, vereador Zezito, muito triste, vereador Namchek e vereador Davi. Hoje eu recebi no meu gabinete uma pessoa que foi exonerada da secretaria, vereador Zezito, da secretaria de governo. Uma pessoa que trabalhava, eu não fiz as contas, vereador Deusinha, mas desde a época do prefeito Luiz Paulo. Não, do prefeito Luiz Paulo. João Cosi deixou ele trabalhando lá, né, mesmo sendo da época de Luiz Paulo. É isso, vereador Devani, que às vezes me deixa triste, muito triste. Porque quando o cidadão faz o trabalho muito bem feito, vereador Max, eu acho que tem que continuar naquele desempenho do trabalho que está sendo feito. Não é na questão política, como colocou aqui o vereador Vinícius. O servidor, que desde a época de Luiz Paulo, vereador Zezito, vereador Nami, vereador Zezinho, desde a época do Luiz Paulo, esse servidor trabalhava na prefeitura. O servidor hoje tem 62 anos, vereador Neuzinho, foi exonerado. Foi exonerado, vereador Zezinho, no cargo que ele ganhava um salário de R$ 1.600, vereador Max. E aí, eu falo o seguinte, nós estamos na questão de contenção de despesa, vereador Neuzinha. É o que se mais fala aqui nessa casa, vereador Zezito. É o que se mais fala nessa casa, contenção de despesa. E aí manda-se embora o servidor que ganha R$ 1.600 e fica, vereador Max, como Vossa Excelência falou da semana passada, que teve uma pessoa ligada à Vossa Excelência que estava recebendo proposta para ter cargo de PCT. Eu acho que esse cargo de PCT na Prefeitura de Vitória virou moda, vereador Neuzinha. Me tira uma pessoa que trabalha desde a época de Luiz Paulo Veloso Lucas até hoje, até dia 1º/10, isonera essa pessoa que ganhava um salário de R$ 1.600 e continua com a pessoa, que coloca a pessoa para ganhar R$ 4.000 reais, que dá a diferença de R$ 2.400 reais. Dá a diferença de R$ 2.400 reais. Que foi nomeado na Secretaria de Governo. Não, já tem tempo que está nomeado lá. Nome do cidadão aqui, o senhor Marlon, e o nome que foi exonerado, o senhor Jorge. O senhor Jorge, que era o garçom, né, do gabinete, vereador Neuzinho ali, regalou os olhos grande. É isso mesmo, vereadora. O senhor Jorge, aquele que trabalhava lá desde a época de Luiz Paulo, foi exonerado. E aí entra outro no lugar dele para ganhar R$ 4.000 de garçom para fazer a mesma função, vereador Max. Como é que pode uma situação dessa, se é para conter a despesa da prefeitura, e aí me contrata um cargo que vai pagar dois? Que gestão é essa? De repente o prefeito não esteja sabendo, né? De repente o prefeito não esteja sabendo, apesar
Vereador, assessor Toninho Loureiro, que acompanha, gostaria que você levasse isso para o prefeito, porque de repente o prefeito não está sabendo disso, né? Isso pode ser uma má gestão do secretariado dele, porque não é possível uma pessoa que ganhava R$ 1.600 ser exonerada e uma pessoa de R$ 4.000, vereador Reinaldo Bolão, e uma pessoa de 62 anos. Uma parte, excelência. Pois não, vereador Marcos. Ah, eu queria parabenizar a Vossa Excelência por trazer essa temática, até porque dá para perceber que Vossa Excelência está preocupado com o ser humano, né? Fala de um servidor da prefeitura que, inclusive, vem desde o período do prefeito Luiz Paulo, que é do PSDB, permaneceu no governo do prefeito João Coser, do PT, que mostra que a fala de Vossa Excelência não tem nada a ver com o processo político, eleitoral ou partidário. É uma fala de alguém que está preocupado com o ser humano, com uma pessoa de mais de 60 anos que precisa daquilo para sobreviver. E aí me chama a atenção duas coisas na fala de Vossa Excelência. Uma é a preocupação com relação à gestão, porque de fato, se vivemos um problema de crise financeira, não justifica mandar alguém de R$ 1.600 embora, uma pessoa humilde, simples, para contratar alguém de R$ 4.000, né? E segundo, que é isso, sim, um governo justo precisa de gostar de pessoas pobres e simples, que muitas vezes dependem daquilo para sobreviver e fazer viver a sua família. Então, essa sensibilidade, ela só se faz presente com pessoas que gostam de gente, que gostam de povo. Então, eu gostaria de parabenizar a fala de Vossa Excelência, que chama atenção para essa questão na cidade. Muito obrigado, vereador Max. Além de, como Vossa Excelência falou, era da época do prefeito Luiz Paulo, do PSDB, passou pelo período do PT, e aí a gente não se viu a questão política, né? E se vê a questão política agora sim, na questão do custo, que além de ser uma questão de humanidade, vereador Max, a questão de gestão. Se a pessoa se manda alguém embora na gestão, que ganha aí R$ 1.600, manda todo mundo embora e contrata que ganha R$ 4.000. A prefeitura vai se afundar cada vez mais. Então, a minha preocupação também, vereador Zezito, minha preocupação também, vereador Zezito Maia, é a questão de custo. Se a prefeitura está em condição de despesa, faz uma troca dessa, como é que fica isso? Então, acho que a gente precisa cada vez mais. Quero aproveitar aqui o representante da prefeitura, o Toninho Loureiro, que leve isso para o prefeito, que eu acho que não é possível que o prefeito Luciano fez uma coisa dessa. Contrata uma pessoa de R$ 4.000 e manda um embora de R$ 1.600 nessa crise financeira que a gente está vendo. Muito obrigado. Vereador Reinaldo Bolão, pelo tempo de 10 minutos. Senhor presidente, vereadores, senhor presidente, faz o favor, na hora que der 5 minutos, eu vou ceder o restante do meu tempo ao vereador Zezito. Mas cafezinho ali está de vaca no conhecer bezerra no curral, vereador Zezito. Eu vi. Aí é difícil para montar chapa em determinados partidos, mas em um determinado partido não tem dificuldade. Mas é isso aí. Quem está no poder tem poder de articular e vai articular, com certeza.
que tem que ficar atento é os vereadores que estão aqui ficar atentos. Porque o trator vai passar. E vai passar firme, não é nem um trator, é um D8. Mas, vereadores, eu ouvi atentamente aqui a fala de alguns vereadores. A limpeza pública de Vitória, ela precisa ser feita não só nos bairros nobres, mas também na periferia dos morros de Vitória. Nós temos aí o anúncio por parte da meteorologia de chuva e me parece que a prefeitura ela não está atenta com relação à questão da limpeza dos nossos bueiros, das nossas galerias e principalmente a periferia e o Morro de Vitória. Aí, vereadores, nós, andando pela cidade de Vitória, a gente observa claramente, aonde está sendo feita a limpeza. Ou seja, os lugares das avenidas, onde você tem o maior fluxo de pessoas, e as principais avenidas da cidade de Vitória, porém, na periferia, você vai lá, você não vê a limpeza que deveria ser feita também nesses bairros periféricos. Há por parte da prefeitura um discurso, uma fala na redução de despesas. Se está reduzindo contratos da limpeza pública, se está reduzindo o contrato do paisagismo, é preciso que se dê uma atenção também aos bairros periféricos. E aí, vereadores, se a gente subir os morros da cidade de Vitória, Cruzamento, Romão, Forte São João, Aburu, São Benedito, Consolação, é só começar a passar naquelas escadarias que vocês vão ver o que eu estou falando. A Orla Manguezal de Mário Ortiz, vamos lá que vocês vão ver o que eu estou falando. Bom, Davi, então Vossa Excelência deve estar cobrando a limpeza pública na cidade de Vitória. Vossa Excelência vai me ajudar a cobrar. Que a gente precisa que a prefeitura ela faça a limpeza em todos os locais da cidade. Ou seja, não se faça isso só nos bairros nobres, mas também que se faça na periferia da cidade de Vitória. E olha bem, atentai os bueiros, vereador Zezito, é o senador Monsanta, lá do Piauí. Os bueiros da cidade de Vitória não estão sendo limpos. Os bueiros da cidade de Vitória não estão sendo limpos. Hoje eu tive a oportunidade de observar alguns lá na região da Grande Goiabeiras. Então, nós precisamos, vamos cobrar isso, vamos continuar cobrando. E aí, o Toninho Loureiro, Vossa Excelência aqui que foi nomeado no lugar do Rodrigo. Eu queria ter acesso, e vamos pedir, qual é o plano de limpeza que está sendo executado na cidade de Vitória. Me parece também que está tudo indo no improviso, na base do marrão, na base do empurrão. Comunidade reclama, vai lá e limpa. Então parece que é na base do improviso. E olha, se não se atentar para isso, vão dar outro tiro no pé. Vão fazer igual o Integra Vitória. Vereador Zezito, Vossa Excelência está com o restante do tempo. Senhor presidente, senhores vereadores, pessoal da galeria,
agradecer aqui a visita do capitão Assunção, que nos faz aqui presente nessa casa. Seja bem-vindo. Mas o que me chama a atenção aqui, vereador Bolão, a limpeza de Vitória, como a pesquisa botou que a cidade é bem cuidada, já foi por 90%, já está em 59%. É a limpeza pública, que só é feito nas vias onde tem mais, onde passa mais pessoas. Vereador Max, eu, vereador Sérgio, eu queria falar para vocês, vereador Max, que nós estamos esperando essa audiência pública de Vossa Excelência sobre o PDU na cidade. Vereador Sérgio, também o vereador Davi, que nos representa nessa comissão, dezembro já deve chegar o PDU aqui, vereador Vance, vereador Vinícius, vereador Fábio, vereador Neuzia, presidente Lama, Marcelão e Bolão. Vereador Luizinho, que está conversando com o capitão. Não, tranquilo. É, nós vamos ter que discutir o PDU nessa casa. Eu tenho certeza que o prefeito sugeriu os movimentos do Sindescom, da ADEMES. Vocês perguntar lá, se a imprensa perguntar, eles vão falar que é mentira minha, para não receber os vereadores de Vitória. Não quer o debate com os vereadores de Vitória. Só ele que pode, mais ninguém. Mas nós vamos debater. É aqui que o galo vai cantar, vereadora Neuzinha. É aqui que o peixe vai ficar dentro do aquário ou vai pular do aquário. Não tem esse negócio. Aliás, capitão Assunção, Vossa Excelência, que já esteve lá naquele Congresso Nacional. Tem vereador aqui que vai chorar. Mais enganado do que corno no meio da rua. Enganado mesmo. Quem disse que vai ter apoio, capitão, vai ter isso? Não vai ter. Acabaram de falar aqui e eu presenciei ali no cafezinho. Tem partido que está saindo gente pelo ladrão. Ladrão no bom sentido, igual a caixa d'água tem aquele, de tanta gente que tem. E tem partido que o cara está sozinho, igual a pipoca sozinha lá, pulando. E não pode, tem dificuldade. Chamando o pessoal da comunidade, fazendo arco, coisa do arco da velha. Principalmente com esse vereador, vereador Bolão. Lá na Praia de Soares chamaram Badejo para ser candidato a vereador, Peruá, Neuzinha, Cioba, Papaterra, Dentão, Sardinha. Mas tem um cação aqui, um tubarão aqui, que ele vai ter que engolir. Nós vamos bater. Um caçãozinho aqui, um tubarão aqui. Ele está chamando todo mundo, pensando que vai prejudicar. Tirando vereador, botando vereador, levando vereador para prejudicar esse vereador. O vereador Zezito é o tubarão martelo. Não, eu sou o tubarão branco. Eu sou a titureira, cação Aniquim, que é o branco. Aniquim. É o cação Aniquim, ruim de mexer. É o único ser do mar que os dentes são de marfim. Os outros não são. O Aniquim é. Quem gosta de martelo aí, que tem que ser assim, os prefeitos estão com dificuldade para martelar na cidade, para dar satisfação à população. Eu não. Eu quero dizer, vereador Marcelão, vereador Bolão, vereador Max e vereador Sérgio. Senhor presidente, eu faço um apelo a Vossa Excelência que conclama essa Câmara discutir o PDU da cidade. Conclama essa Câmara que hoje eu assinei um projeto para vir aqui sobre acessibilidade. É a primeira Câmara do Brasil, ou uma das primeiras, que vai discutir o assunto. Temos que discutir o assunto da nossa lei orgânica, que já é, a nossa lei orgânica, acho que é do tempo de Cabral, Dani. Nós temos que discutir ela. Então, só para concluir, vereador Davi. Vereador Vossa Zezito. Excelência, que é, eu ia falar, deixei para o final, pois não, Vossa Excelência. Quero, algumas pessoas, às vezes, quando olho para o vereador Zezito, esquece a sensibilidade que Vossa Excelência tem para alguns temas. Fica externado, e pude ouvir isso de Vossa Excelência e ver isso na prática, seu envolvimento, o envolvimento desta casa, no debate do PDU, no debate da acessibilidade e agora no debate da lei orgânica. É a Câmara transformando e participando das boas pautas na cidade de Vitória.
somos protagonistas nesse debate. Obrigado, vereador Davi. Vossa Excelência pode contribuir como advogado da ordem, nos blindar e brindar para que nós possamos fazer uma lei orgânica que seja exemplo para esse país. Então, vereador Bolão, para concluir, é o executivo querendo jogar essa casa contra a sociedade, que nós queremos criar dificuldade para dar facilidade. Mas nós não vamos deixar passar aqui a tal da alterosa, não. Como é que é o nome, vereador? Outorga alterosa. Sabe por quê? Que nós vamos dar um cheque só para o prefeito. Você negociar com um, com todo o respeito que eu dou ao prefeito, é mais fácil que negociar vigiando com a população, com 15, com a discussão com o Ministério Público, com a população e com a grande imprensa, que a imprensa é o órgão mais vital para a democracia no país. E nós vamos estar junto com o nosso parquê, nosso judiciário, nossa imprensa, nosso legislativo, o nosso executivo, todos da mesma responsabilidade. Mas, senhor presidente, não vou aceitar pecha. Eu já falei para a Vossa Excelência. Vossa Excelência levou o cheque sozinho lá para o prefeito. Ele tinha que vir aqui. Vossa Excelência não acreditou. Depois, um dia, se eu perturbar, eu vou cantar para a Vossa Excelência uma música de Kelly Key. Depois eu canto para a Vossa Excelência. Tenho dito, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Encerrado. Pela ordem, senhor presidente. Vereador Marcelão, é questão de ordem? É sim, presidente. Eu gostei muito da fala final do vereador Zé Zito. Inclusive, vereador, colocar isso no estatuto dessa casa, em relação a toda a evolução dessa casa ao executivo, tem que ser feita aqui nessa casa. Não tem que ser lá no executivo, não. Eu não tenho nada com o executivo, tem que ser feito aqui, ó. Que o dinheiro que é devolvido é o dinheiro do povo. Então tem que ser feito aqui, junto com o povo. Encontra-se sobre a mesa. Vou fazer a recomposição de quórum, senhores vereadores, por favor, para a abertura da ordem do dia, a recomposição do quórum. Senhores vereadores, vereador Devani, vereador Luizinho, vereador Marcelão, vereador Max da Mata, vereadora Neuzinha, Rogerinho, Anderson Marins, Zezito. Havendo quórum, dou por aberta os trabalhos da ordem do dia, solicitando ao vereador Davi que leia o requerimento que está sobre a mesa de urgência. Senhor presidente, processo 10.636, requerimento 123 de 2015. Procedência, vereadores Devani e Davi Ismael. É um regime de urgência, solicito ao vereador Davi que faça o encaminhamento. Vereador Zezito, é do Devani. Encontra-se com o pedido de urgência. Não tive a oportunidade de conversar com todos os vereadores, à exceção do vereador Marcelão, mas é uma matéria que está tramitando na casa há pelo menos 4, 5 meses, que é o projeto de lei, que é a nossa revisão da nossa lei orgânica. Um projeto da mesa, quer dizer, um projeto da presidência, dando nome aos bois, que precisa ser apreciado, ele se encontra em tramitação há muito tempo. Espero que o de hoje para amanhã os vereadores consigam, a não ser que a gente construa uma outra data, a gente consiga apreciar o projeto e tomá-lo por tempo satisfeito de avaliação e concretização do voto de cada um. A ideia é que consigamos um projeto que não é tão curto, a sua implementação leva tempo e para que possamos não sofrer as influências do período eleitoral, precisamos debater o tema. Acho que de forma livre, os vereadores podem se posicionar com relação
com relação à nossa lei orgânica. Só entendo, vereador Zezito Maia, conforme vínhamos falando, e aproveito este tempo que tenho, que é as grandes pautas que a cidade tem. A revisão da lei orgânica é uma delas. A revisão da lei orgânica nos possibilita o debate sobre todas as áreas na cidade de Vitória. Educação, saúde, aí, vereadora Neuzinha, a gente pode criar os mínimos de aplicação do recurso do orçamento para assistência social. É ali no orçamento, que é, é ali na lei orgânica, que são as diretrizes para depois atingir o orçamento, PPA e tudo mais. Então, esse debate é extremamente salutar no dia de hoje. E precisamos antecipar. Obrigado, vereador. O projeto, então, o requerimento do vereador, entra em regime de votação, sim, aprova a urgência para ser votada amanhã e não rejeita. Não sei, não olhei. Não olhei. Senhores vereadores, vereador Devani, vereador Fábio Lube, vereador Marcelão, Max da Mata, Neuzinha, Bolão, Serjão, Vinícius, Anderson Marinho, Marcelo, Zezito. Autoria de quem desse projeto, senhor presidente? Esse é o projeto da mesa diretora. Não, projeto não, do da mesa diretora não. É do presidente. Da presidência. Só da presidência. O regime de urgência foi solicitado pelo líder. É da presidência? Da presidência. É reforma da lei orgânica. Ok, podemos construir entendimento de deixar para outro dia. Deixa para amanhã, porque eu tenho que votar o meu projeto agora. O projeto, o requerimento de urgência está apresentado. Não, ele é subscrito pelo vereador Davi Ismael, vereador. Excelência, não é o... Ele está pensando que é o projeto que facilita... Lê o projeto, especificamente, então. Especificamente, o Devani. É o projeto que possibilitará a reforma da lei orgânica. Vereador Zezito, vereador Zezito, não é isso que Vossa Excelência está pensando. É para Devani isso aí. Não, é qual projeto, não. Não é o projeto de emenda à lei orgânica, não. É o projeto para desencadear a discussão sobre a lei orgânica, Excelência. Que cria o grupo, presidente, meu projeto para esclarecer que ao vereador. Lê o projeto para a gente aí. Lê o projeto, vereador. É bom, lê o projeto. Como é que vai para o sistema aqui, excelência? Aquela que você... Vereador Zezito, aquilo que vossa excelência está se referindo é uma emenda à lei orgânica. Esse aqui não é, não. É criando... A comissão. Organizando a comissão para poder discutir, desencadear a questão da discussão. Isso que o vereador Davi falou. Senhor presidente, já tem os nomes da nós comissão? Nós estamos submetidos a uma agenda da prefeitura. Tudo bem, a agenda da prefeitura é uma agenda importante, mas nós podemos fazer a nossa própria agenda. Essa é a questão. Discutindo a lei orgânica, discutindo o PTU, discutindo a acessibilidade, aquilo que a Câmara pode tomar iniciativa, entendeu, Max? Uma Câmara que só vota. Peraí que nós estamos vendo aqui, excelência. Vossa Excelência está... Davi, já leu a emenda, já leu o projeto, só... A gente quer, a gente entende o seguinte... que a Câmara precisa debater a lei orgânica. Há uma proposta do vereador Nami, a minha única pergunta a ele é se a comissão já está criada com nomes. Não. Cria uma comissão para debater a nova lei orgânica da cidade de Vitória. Esse projeto, ele então cria uma comissão para debater isso? Isso. Autoriza o presidente. Vereador Luizinho. De ordem aí, senhor. A única coisa que precisa ficar clara é que isso precisa ser um movimento de todos os vereadores. Não pode ser igual a devolução de dinheiro que foi feita à prefeitura. Só o vereador Nami foi. Precisa ser um movimento de todos os vereadores. Senhor presidente, se vocês, se os vossa excelência entenderem que não está no tempo hábil, eu não podemos deixar para semana que vem. Não tem dificuldade. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu quero me reportar ao artigo 270,
queria primeiro fazer uma pergunta. O projeto da vereadora Neuzinha tem 30 dias que já está aqui, como é que... 30 dias? Então nós vamos ao artigo 270. 30 dias, vereadora? Esgotado sem deliberação o prazo de 30 dias, o veto será colocado na ordem do dia da sessão imediata, sobrestadas as demais proposições até sua votação final. Excelência, só abrimos a ordem do dia. O artigo 316 diz que o requerimento de urgência poderá ser apresentado em qualquer ocasião, mas somente será anunciado e submetido ao plenário durante o tempo destinado à ordem do dia. Tá, então o que vale? O artigo 270 ou 316? Isso que eu preciso saber. Nós estamos votando. O 270 fala em 30 dias. Então vai. Está aqui, está claro. Esgotado sem deliberação o prazo de 30 dias, que eu acho que já ultrapassou o prazo de 30 dias, o veto será colocado na ordem do dia da sessão imediata, sobrestadas as demais proposições até sua votação final. Então, sim, tem que senhora. Se votar primeiro o veto da vereadora Neuzinha para... Todas as matérias posteriores ao veto estão trancadas. O requerimento não é um projeto de lei, excelência. Senhor presidente, bota o meu projeto primeiro da pauta. A urgência é dispensada. A urgência é dispensada a exigências regimentais. Senhor presidente. Certo? Senhor presidente. Qualquer coisa, conversa aqui com o Sul. Encerra a votação, encerramos a urgência. Já foi aprovada lá a urgência. Ok. E para votar o projeto. Aprovada a urgência. Passamos a ordem do dia com o primeiro projeto. Encerrada a votação. 10 votos sim, nenhum voto não. Com discussão e encaminhamento encerrados, está em votação o veto, o famoso veto 311 ao projeto da vereadora Neuzinha de Oliveira, dispondo sobre a implantação de sistema que garante a inclusão, a liberdade de locomoção e a ampliação de acesso às informações do passageiro de transporte coletivo. Senhores passageiros, estou discutido já? Já discutido e encaminhado. Se mantém o veto, não rejeita. Tem direito a um minuto, não? Não, já está encerrado, totalmente encerrado. Eu quero justificar, meu. Está em votação, excelência. Se mantém, não rejeita. Se mantém, não rejeita, está em votação. Senhores vereadores. Cadê? Volta lá, volta lá. Obrigado. Volta lá. Volta lá o projeto. Por isso que eu vou votar na emenda daquela unidade de saúde de Santa Maria. Pode votar com nós dois. Vai quebrar essa câmara, hein? Já passou de botar fogo nessa casa. Capitão, gostei de saber aqui, hein? Vamos encerrar a votação. Não, peraí. Eu não sou doido. Aê, Leozinha. Senhor presidente, dois votos sim, oito votos não. Senhor presidente, três abstenções. Senhor presidente, rejeitado o veto. Senhor presidente. Pois não, vereadora Neuzinha. Eu gostaria de justificar o voto. Justificar o meu voto, justificar o projeto, agradecer e parabenizar essa casa, considerando que nós estamos falando, hoje teve audiência pública aqui sobre deficiente, e a pessoa com deficiência, ele quer ter a ser autônoma. Uma placa em braille no ponto de ônibus para a identificação do seu número, evita que a pessoa fique todo o tempo precisando perguntar. Então, Vitória tem que sair na frente. De gol de placa, na inclusão, não só, a gente não pode só falar de calçadas, nós precisamos de sinal sonoro, precisamos de placa em braille, precisamos de cardápio em braille nos restaurantes, nós precisamos de fato sair do discurso e ir para a prática, porque o povo, o cidadão merece. Muito obrigado aos vereadores que votaram. Senhor presidente, quero justificar. Eu quero cumprimentar a vereadora Neuzinha pelo projeto, parabenizá-la pelo projeto, e segundo, parabenizar os vereadores que durante quatro sessões entenderam da importância desse projeto.
Ou seja, é uma articulação do plenário de derrubar a sessão, porque o veto é importante para a cidade de Vitória. E principalmente as pessoas com deficiência visual. Artigo 1 do projeto. Implanta o sistema responsável pelo geoposicionamento e monitoramento das linhas do transporte coletivo e auxilia as pessoas com deficiência visual e física, garantindo a inclusão, a liberdade de locomoção e a ampliação do acesso às informações do transporte coletivo no âmbito do município de Vitória. Artigo 2. Nos pontos de parada deverão ser instalados placas com identificação numeral em alto relevo e braille. Então, está de parabéns à Câmara, que entendeu durante 4 sessões que não havia quórum para derrubar esse veto. Então, foi feita a manobra, caiu o quórum e hoje está de parabéns à Câmara de Vitória, porque entendeu a importância desse projeto para as pessoas com deficiência visual na cidade de Vitória. Parabéns. Pode ficar, vereador Davi. Bom, veto rejeitado, mas certamente mais um debate feito pela Câmara de Vitória, mais um debate sobre algo que realmente é problema da cidade de Vitória. Há discordâncias com relação à instrumentalização da solução, mas acima de tudo há um debate sobre o tema. Isso é o que precisa ficar claro para a cidade de Vitória. Ainda precisa chegar à casa projeto de lei do executivo que cria o cargo de professor surdo. Continua sendo uma exigência. Não adianta apresentarmos a proposta porque teríamos vício de iniciativa. Ainda temos a criação do cargo de intérprete para surdo que vai à Prefeitura de Vitória. E temos a maior vitória. Liderados pela vereadora Neuzinha, conseguimos o arquivamento do projeto de lei que integrava, aí era a integração perniciosa mesmo, o porta a porta, a mão na roda. Aí era, porque há comunidades que têm questionado do porta a porta, inclusive a vereadora Neuzinha, pedindo a volta, em alguns casos, da integração. Mas a integração do porta a porta, a mão na roda, certamente, e fomos alertados por mim, por Vossa Excelência, havia claro anúncio de que daria errado. E foi arquivado. E assim a gente faz um pouco em favor daqueles que realmente são pessoas que precisam de grande atenção, que são as pessoas com deficiência. Deixa eu ficar meu voto, presidente. O Max da Mata, para justificar o voto. Vou fazer daqui mesmo, Excelência. Vai, Excelência. Claro, Excelência. Primeiro, eu gostaria de parabenizar a vereadora Neuzinha pelo projeto, pela proposta. Isso sim é projeto de mobilidade urbana, vereadora. Isso sim muda para melhor a vida das pessoas, em especial as pessoas com dificuldade, com algum tipo de dificuldade, em especial nesse caso, as pessoas com algum tipo de deficiência visual. Gostaria de parabenizar Vossa Excelência pela proposta. Eu gostaria, rapidamente, senhor presidente, fazer um comentário acerca de uma nota hoje publicada no jornal A Gazeta, aqui na Praça 8, com o título Nova Oposição a Luciano. Ex-secretário de Trânsito e de Meio Ambiente na gestão de Luciano Rezende, o vereador Max da Mata passou de vez para a oposição ao prefeito de Vitória. Acaba de requerer ao presidente da Câmara, Nami Schecker, que encaminha à prefeitura requerimento de informações. Entre elas, de quanto é o déficit do orçamento de 2015, quais os pagamentos atrasados pelo município e quem são os fornecedores com pagamento atrasado. Ora, senhor presidente, isso não é porque o vereador encaminha um requerimento de informações cumprindo o seu papel de legislador e, nesse caso especificamente, de fiscalizador, que o vereador está na oposição. Presidente da Comissão de Finanças. Eu sou, além de vereador, sou presidente da Comissão de Finanças. Avoquei o orçamento de 2016 para a relatoria. Eu preciso de elementos com relação às finanças desse ano de 2015, para me ajudar, para me subsidiar na elaboração desse relatório, senhor presidente. Então, sim, a gente não pode ficar carimbando as pessoas. Eu não tenho dúvida, senhor presidente, que esse tipo de nota é uma nota maldosa, muito provavelmente advinda
de pessoas que querem criar uma situação de confronto. Esse não é meu interesse. A única coisa que eu quero é exercer o meu papel com independência, cumprindo as prerrogativas estabelecidas pela Constituição Federal, que me dão o direito de fazer a fiscalização do trabalho exercido pelo Poder Executivo. E isso, de maneira nenhuma, quer dizer fazer oposição. O que eu quero é contribuir, ajudar no processo de discussão das finanças do município de Vitória. Gostaria de fazer esse registro, porque eu tenho uma admiração enorme pelo jornalista Vitor Vogas. É um excelente jornalista, o veículo também sem reparos, mas, de fato, eu apenas estou querendo exercer o meu papel de fiscalizador, revelando as informações das finanças do município para a sociedade, porque ela precisa de tê-las. Muito obrigado. Próxima matéria. Senhor presidente, quero justificar meu voto. Vereador Marcelão, para justificar o voto. Vou justificar daqui também, vereador. Perfeitamente, excelência. Eu quero, assim, parabenizar os vereadores que votaram com a vereadora Neuzinha. Os que não votaram também, entendo, porque são da base do governo e às vezes não têm até vontade de votar num projeto maravilhoso como esse. E às vezes não consegue votar porque o próprio prefeito vetou, né? Inclusive o prefeito precisava passar por essa questão de roubar de veto aqui, né? É um projeto maravilhoso, que aí sim, como disse o vereador Max, que é a questão de mobilidade urbana também, entra nessa situação, né? Mas, contrapondo a fala do vereador Max, eu sou da oposição, né? Você sempre da oposição, mas a oposição, como o vereador também está fazendo aqui, né? Uma oposição que seja respeitosa, né? O que for de bom para a cidade, vou estar trabalhando que o prefeito possa fazer. Agora, que não for, eu não vou fazer. Então, eu não vejo problema de algum de ser da oposição ou não. Então, eu me titulo também como da oposição, uma oposição respeitosa, até porque o prefeito tem me atendido algumas coisas desse vereador e tenho certeza que vai atender mais ainda. Muito obrigado. Vereador, queria fazer uma saudação aqui a Sandrinho Lobe, uma das lideranças lá de Santo Antônio. Muito obrigado. Vereador Nami, questão de ordem. Por não, vereador Davi. Vereador Max, o que me preocupa com relação ao requerimento de informação de Vossa Excelência, que Vossa Excelência apresentou na última sexta-feira, ou foi ontem, e ele só foi lido hoje. Ele só foi dado conhecimento hoje às 16 horas. O jornalista teve acesso a informações internas muito antes. Então, isso que aqui na Câmara nos causa muita estranheza. Mas, com autorização do presidente, passo a leitura do próximo projeto de lei. Excelência. É isso? Por favor. Item número 3 da nossa pauta, projeto de lei 392, de autoria do Fabrício Gandini, de licença médica. Pode ser votado. Que? Não, vai ser votado. Vai ser votado, ok. Contido no processo 8626, de autoria do vereador Fabrício Gandino, que denomina logradouro público no bairro Goiabeiras. Comissão de Justiça pela Constitucionalidade. Votação maioria simples. O projeto está em discussão. Queria discutir, senhor presidente. Já discutiu. Ah, já discutiu? Tá encerrado. É um projeto que está em regime de urgência, está discutido, encaminhado, está em votação. Rebra nota. Sim, aprova. Eu já perguntei. Senhor presidente, o vereador está ausente. Mas e vai votar licença. O projeto em votação? Já passou nas condições? É que quando o vereador. Ok. Vamos votar o projeto de lei, item 2 da nossa pauta, projeto de lei 125-2015, de autoria do vereador Fabrício Gandini.
define critérios para aplicação do exame de direção veicular no município de Vitória. Vereador Marcelão, o regimento diz que quando o vereador está ausente, não se vota, exceto quando ele não pertencer àquela legislatura ou se tiver licenciado, está escrito ali, entendeu? Então, o projeto que já está discutido, já tem pareceres, já está encaminhado, o projeto entra em votação. Sim, aprova, não rejeita. Sim, aprova, não rejeita. Senhores vereadores, queria solicitar a base que vote na matéria. A oposição está aí já. Essa base que votar, não vou votar. Onde é que está a base? Senhores vereadores, está em votação o projeto do vereador Gandini, que está licenciado. Vereador, eu quero justificar meu voto. Mas estamos em regime de votação. Se Vossa Excelência votar, pode justificar. Se não votar, não pode. Eu não sou como a base, não, vereador. Eu estou sempre votando, como o vereador Davi Ismael chamou a base. Eu não sou da base, mas estou aqui votando. Atenção, senhores, eu vou encerrar a votação aqui. Encerrada a votação, foram 6 votos, com 7 presentes. Não houve deliberação, portanto, não, ninguém votou. A matéria está prejudicada. Senhor Passamos ao próximo quero projeto. Justificar meu voto. Vossa Excelência não deu o voto, porque ficou prejudicado. Vossa Excelência, a semana passada teve a mesma coisa aqui, Vossa Excelência deixou justificar o voto. Não. Que jurisprudência é essa? Não. Vereador Marcelão. Teve isso não. Vossa Excelência não brinca com o nome, não. Eu quero meu minuto, tá, Excelência? Essa função não tem nome. Não houve isso não. Não tem um minuto quero... também. Não tem não, Excelência. Agora você voltou. Nós vamos entrar em discussão agora outro projeto aí. Do projeto de lei, item 3 da nossa pauta, 392/2013, contido no processo 8.626. Agora sim, denomina logradouro público localizado no bairro Goiabeira. Discussão e encaminhamento também encerrado. Matéria em votação. Votação maioria simples. O projeto... O painel apresenta a quórum, então eu vou chamar para votação. Estamos votando outro projeto aqui, excelências. Está em regime de votação. Vereador Davi já votou. Vereador Vinícius já votou. Estamos aguardando os outros votos. Vereador Rogerinho já está a postos, mandando o dedo. Vereador Reinaldo Bolão também já sentou o dedo. Estou tentando votar. Vereador Anderson Marinho foi lá e... De novo, só tem deu 7. Voto. Fábio Lube também. Tem 7, né? Só tem 6 de novo, vereador. 7, agora deu. Estou esperando. Vou encerrar a votação. 7 votos. Portanto, o projeto está aprovado. Próximo projeto. Senhor presidente, queria justificar o voto? Pode justificar, senhor. Vereador Vinícius. Vereador Vinícius Simões para justificar o voto. Vereador Vinícius. Só queria fazer um registro rápido aqui, bem rápido. O vereador Marcelão, no começo da sessão, ele questionou aqui, vereadores, a nomeação de um funcionário e a exoneração de um outro funcionário. Com todo o respeito que eu tenho ao vereador, né, e aos vereadores que fizeram coro com a fala dele, criticando nomeações e exonerações, quando o governo entrou em 2013, tinham mais de 1.000 comissionados.
Mais de 1.000 comissionados, vou repetir. Em 2013, a máquina estava inchada. Estava a ponto de sofrer um ataque cardíaco. Inchaço da máquina. Resultado de acordos políticos. Hoje tem menos de 800 carros comissionados. E já solicitei à prefeitura, vou trazer aqui essa semana o impacto financeiro, vereador Sérgio, vereador Bolão. Impacto financeiro das exonerações e nomeações. Como é que está esse saldo aí de exonerações e nomeações? Então, importante deixar bem claro que quando se trata de comissionados, vocês podem avaliar qualquer governo passado que não houve redução. Não houve redução. Pelo contrário, houve um aumento da máquina. Inclusive o governo defendido pelo vereador que veio criticar uma nomeação. Então vou trazer amanhã aqui o impacto financeiro das exonerações e nomeações para esclarecer esta questão de maneira mais eficiente. Senhor presidente, também para justificar o vereador, para justificar. Queria cobrar o líder do prefeito, solicitação que fiz, aí vereador Vinícius Simões, peço sua ajuda também, da onde vem a dívida que pagamos de 50 milhões por ano, que tão prejudica a nossa capacidade de investimento no dia de hoje. Quais são as dívidas pagas, em que data, qual governo, qual gestão elas foram feitas, para que possamos avaliar o seu objeto. Inclusive dívidas contraídas em épocas de vacas gordas, né, vereador? Exatamente. Isso é um requerimento que eu também preciso ter para avaliar o nosso orçamento. Porque lendo-o, verifiquei que o nosso orçamento é prejudicado, é estrangulado, nossa capacidade de investimento é reduzida por causa desse pagamento dessas dívidas. Encerrado, senhor presidente. Posso ler o próximo projeto? Próximo projeto, vereador. Do projeto de lei do vereador Rogerinho Pinheiro, sempre presente, que dispõe sobre a obrigatoriedade de detector de metais nos cinemas, casas de shows e teatros. Projeto de lei 388, item 4 da nossa pauta. O vereador está ausente. Senhor presidente, é pela ordem. Não, o vereador está presente, ele está ali. Não tinha visto, senhor presidente. Estava atrás do Toninho. Não pode falar isso não. Certo. Matéria passou pela Comissão de Justiça, comparecer pela constitucionalidade, Comissão de Defesa do Consumidor pela aprovação, Comissão de Segurança Pública também pela aprovação. Votação, maioria simples. Projeto em discussão. Quero já foi discutido? Presente. Já foi encaminhado? Então, projeto em votação, senhores vereadores. Sim, aprova, não rejeita. Próximo projeto quer discutir, senhor presidente. Quero justificar meu voto, presidente. Vamos encerrar a votação então, excelências. Tem alguém ainda está votando aí? Hein? Quem está com dificuldade de votar aí? Encerrada a votação. 8 votos, sim, nenhum voto, não, nenhuma abstenção. Projeto aprovado. Quem quer justificar? Ninguém. Próximo projeto, vereador Davi. Próximo projeto de autoria do vereador Vinícius Simões, liberada a discussão e sobre matérias, encaminhamentos. De autoria do vereador Vinícius Simões, projeto de lei 24 de 2015, que altera o artigo 1º e acrescenta artigo 6º e 7º à lei 8.354. Se o projeto estiver aqui, eu posso ler para os vereadores do que se trata. Já foi encaminhado, senhor presidente? Não, ainda não. Eu só vou ler os vereadores. Foi encaminhado? Não. Nem discutido, nem encaminhado. A lei 8.354... É a lei que dispõe sobre a obrigatoriedade de instalações hidráulicas que permitam medição isolada e o consumo de água em cada unidade habitacional e da outras providências.
Essa é a proposta. Alteração. Vereador Vinícius, acho que... O projeto entra em discussão. Queria discutir daqui mesmo, senhor presidente. Quer discutir ou encaminhar, senhor presidente? Vou encaminhar, então. Não, vamos que se quer alguém discutir, quiser o projeto discutir. Pode ser encaminhado. Quero encaminhar, senhor presidente. Senhor presidente. Vereador, para encaminhar, vamos vereador Vinícius, seguida, vereador Anderson Maria. Depois... Senhor presidente, acho, calma, vamos com cautela. Eu quero discutir. Vereador Vinícius, vai discutir? Vamos discutir o projeto. Então, vamos discutir. Ah, vou embora, hein? Pode ir embora. Então, o projeto entra em discussão. Para discutir a matéria, o autor, vereador Vinícius Simões. Vereadores, em meio à crise hídrica que estamos vivendo, a proposta, ela propõe que a Prefeitura de Vitória obrigue nos próximos edifícios públicos ou privados que forem construídos em Vitória, eles deverão ter os seus medidores hidráulicos independentes, individuais, e os que já existem, surgiram um prazo de 5 anos para que se adequem, para que os condomínios se adequem a instalarem os medidores individuais de água. Isso porque os medidores coletivos não estimulam ao morador de um apartamento a economizar água, mesmo porque ele não tem o resultado individual do seu consumo de água. Então, acho que a cidade de Vitória precisa se projetar precisa se projetar. Já vivemos um momento difícil hoje, com a seca, a escassez de água, dos rios que abastece a Grande Vitória, e a sociedade precisa se mobilizar em relação a isso, vereadores. Vereador Vinícius. E esse projeto, ele tem esse interesse para que os medidores de água sejam individuais. E aí sim, cada família ter consciência do gasto que está tendo e assim poder ter condições de reduzir o seu consumo de água, contribuindo para a sociedade. Vereador Vinícius, me permita um bate-bola com relação ao projeto. Primeiro, elogiar a preocupação com a temática. Em segundo lugar, que há algumas unidades habitacionais multifamiliares no município de Vitória, que são o Tabajara, que foram entregues pela Prefeitura de Vitória para pessoas carentes. Acho que se for uma medida entregue pela Prefeitura e por se tratar de pessoas carentes, acho que poderia ser a única exceção aceitável. Aceitável. Porque esses prédios antigos, históricos, sobretudo o centro histórico, que é a nossa região, eles têm essa dificuldade de implementação. Não vai ser fácil essa implementação. Então, esses... E eu não sei nem se pode, em alguns prédios, a modificação, porque vai envolver tanta coisa. Acho que se não for histórico ou se não for unidade habitacional popular, tem que ter a implantação. Sobre o assunto, o vereador Sérgio vinha falando na sessão passada. Mas acho que caberia essas duas exceções. Eu não sei se Vossa Excelência atende, gostaria de fazer o acerto, ou se a gente vota e depois faz os acertos necessários. Ok. Então eu peço apoio aos vereadores ao projeto. Vou discutir, senhor presidente. Quero discutir, senhor presidente. Davi, vereador tá Anderson Marinho, logo Maru, em seguida, vereador Davi Ismael. Boa tarde, senhor presidente, aqueles que nos acompanham, senhores vereadores, lideranças da região da Grande São Pedro, região de Itamar, Andorinha, senhores. Parabenizar o vereador Vinícius Simões, o projeto Grande Goiabeiras, por sinal, uma guerreira naquela região. O projeto do vereador Vinícius Simões é muito importante, mas hoje o debate nessa casa foi muito rico, com a audiência pública pela manhã, o vereador Sejão, mas à tarde... Passamos por um movimento nessa cidade muito difícil, Sérgio, que hoje
meio que passou batido nessa casa de leis, sobre Integra e Vitória. Ele falou um pouco tímido ainda, Bolão. Achei ainda um pouco tímido. O Integra e Vitória, que não foi discutido nessa casa de leis, e nem discutido com as lideranças comunitárias, ela hoje me parece que criou um rombo no município de Vitória financeiro. Aqueles panfletos, vereador Fábio Lube, as pessoas que foram contratadas para divulgar essa Integra Vitória. Quem vai pagar essa conta? Quem vai pagar essa conta? Por falta de planejamento dessa gestão. Inclusive, vereador. Na administração, existe algo muito importante. Vossa Excelência, me dá uma... É inadmissível... Uma parte, sim, Excelência. Para os gestores, que é o retrabalho. O retrabalho quer dizer o seguinte, você vai ter que fazer duas coisas, você vai ter que pagar duas vezes por uma coisa só. E sequer será se vamos ter realmente algo de mobilidade nesse município de Vitória. E aí, vereadores? Essa pergunta que eu quero receber resposta dessa gestão. Quem vai pagar essa conta dos custos altos dessa Integra Vitória por falta de planejamento? Da parte, Excelência. Teve um custo, sim. Alguém pagou essa conta. Quem vai pagar essa conta são nossos irmãos da população de Vitória, do município de Vitória. Vereadores, panfletos, folders, divulgação. Eu não torço quanto pior melhor, mas eu torço para o planejamento e gestão de qualidade. Jamais vou torcer para o pior, até porque eu tenho filhos e eu quero ter netos que possam ter uma vitória realmente de qualidade de vida, de planejamento, vereador Fábio Lube. Então nós não podemos fazer retrabalho. Porque o retrabalho, vereador Vinícius Simões, nunca vai ter dinheiro mesmo. Nunca vai ter dinheiro para o campo de futebol, vereador Davi Ismael. Nunca vai ter. Porque é fácil não ter retrabalho quando se discute com outras classes dessa cidade. Fico discutindo e as coisas saem afinadas. Mas quando as coisas, para prejudicar os nossos irmãos, que necessitam da mobilidade, são mais prejudicados. E eu vou dizer, a cidade ainda está longe de uma mobilidade urbana que o município merece. Que o município merece. Porque nós não temos ciclovia no município de Vitória. Não temos ciclovia. O morador sai da rodovia Serafim da Herência, que mora em São Pedro, chega em Jornal d'Arco e já não tem ciclovia. O morador vai para o centro, chega na metade de Santo Antônio e já não tem mais ciclovia. Essa ciclovia no domingo e feriado é para inglês ver. Isso não existe. Mobilidade de lazer, porque a ciclovia, a ciclofaixa, é de fim de semana, é de lazer. Não é de mobilidade urbana, não. Quem trabalha de domingo são poucas pessoas. A massa trabalha de segunda a sábado. Que mora no município é de segunda a sábado. Cadê a ciclovia? No domingo, não é. Rua de lazer, é ciclovia de lazer. Muito obrigado. Vereador Davi. Vereadores, cidade Vitória. Você me dá uma parte, vereador? Já? Eu solicitei o vereador Vandos, mas eu acho que... O vereador Vandos está nervoso. Ele esqueceu. Não, era só para contribuir na fala dele. Não, se for para contribuir, eu vou... Com relação à distribuição das cartilhas de esclarecimento da população, do Integra Vitória, com relação aos custos que ele estava falando, foi distribuída essa cartilha. Tem aqui Danza, eu acho que é a agência de publicidade, não fala em tiragem, não fala nada. Ok.
Vereador Vinícius Simões, as pessoas vão distorcendo aquilo que tem acontecido e de forma muito pensada, muito articulada. Não sei de onde é a articulação. Primeiro que o integra a cartilha que foi lançada, se debate, se divulga algo em execução na cidade de Vitória. O adiamento, a suspensão de algumas linhas, possibilita o diálogo. Aí quando a maior crítica que é tecida, vereador Fábio Lugo, vereador Rogerinho, é para a falta de diálogo, que foi feita a falta de diálogo. E o diálogo que foi buscado, e que reconheço, que não teve a sua eficácia plena, por isso se suspendeu e voltou atrás em parte das linhas e manteve 5 delas, ele é questionado. Ele é questionado. E por que de se questionar diálogo? É notório que não deu certo em alguns pontos. Mas quero ir além do debate que foi proposto. Eu quero ir um pouquinho além. O porquê que nós não temos hoje 1.200.000 para o campo de redenção? Ok? É uma das coisas que a gente precisa debater, porque é uma necessidade. Aí lá, vereador Anderson Marinho, o lazer é importante, e é mesmo. E eu quero te ajudar a conseguir o orçamento, desde que não tire da educação, da saúde, da assistência social. O que não pode é a gente reclamar de algo que é lazer, mas que é necessário na cidade de Vitória. O lazer significa saúde e é importante. O que não pode é reclamarmos do lazer do domingo e no lazer do campo de redenção elogiarmos e defendermos. Assinei a indicação e quero sentar com Vossa Excelência para buscar no orçamento algum dinheiro que tenha uma aplicação, no nosso entendimento, menos importante do que no campo. A gente faz o remanejamento e coloca para o plenário apreciar. O plenário vai ter autonomia para apreciar se a redenção precisa ou não precisa do campo. Se o lazer é ou não é importante. A gente só tem que ter cautela, porque senão as pessoas vão votar contra o campo de redenção, dizendo que lazer não é tão importante. E aí a gente cai em contradição. Eu quero dizer que tem vários temas e começo a buscar junto contigo. O carnaval permanece com muito dinheiro. O campo de redenção é o que vai ficar. O que vai ficar. Não vai durar 2 dias e vai passar. O campo de redenção vai ficar. Vai beneficiar diversas pessoas, não só o bairro Redenção. Comunidades vizinhas, juntas, praticando lazer em família, que é melhor. Que é melhor das pessoas não mais se permitirem um esporte de uma forma tão precária como elas estão praticando hoje, em um equipamento público. Lá é terreno do município. Outros problemas temos, como Joana Dark, que precisamos resolver a titularidade do terreno para se buscar a solução. Mas eu só quero pedir calma para a gente conseguir entender. Lazer é importante para a cidade de Vitória e iremos a todo custo fomentar. Porque a ciclovia realmente precisa ser ainda mais ampliada. Mas a velocidade não é no que a gente gostaria. E aí a mobilidade traz o tema da velocidade, mas emperra na burocracia, vereador Fábio Lula. Como vencer essa burocracia que nos impede de ampliar a ciclovia lá em Santo Antônio? Quantas desapropriações seriam necessárias? Qual o melhor caminho? Como trazer essa comunidade que muitas vezes quer e em outros momentos não quer dialogar sobre diversos temas? E aí a gente precisa deixar de lado as paixões. Ah, eu gosto mais do carro, eu gosto mais da bicicleta e realmente compartilharmos uma cidade. E aí nenhuma alusão à gestão compartilhada, não. Estou falando de compartilhamento de vias previsto pelo nosso Código de Trânsito. Pude, na última sexta-feira, no Teatro Metrópolis, e quero deixar essa dica aos vereadores, assistir o filme Bikes versus Carros. A forma com que as cidades são pensadas para os carros. E a insistência dessa mentalidade. Se foca o tempo todo na cidade, nas estradas, para os carros. E essa mudança de mentalidade precisa acontecer, sem preconceitos, sem medo do novo, sem medo da mudança, porque ela vai chegando e vai demonstrando para que ela vem. Vai demonstrando que uma cidade ocupada por famílias, no domingo de manhã,
quiçá as igrejas consigam se adaptar aos seus horários de culto e permitam levar mais pessoas cada vez mais para os cultos, mas que permitam que as famílias estejam juntas e que a gente consiga também, e faça o prenúncio aqui do debate de crise hídrica, que já é há tanto tempo debatido pelo vereador Devanir, que aguardamos ele no plenário para trazer as suas considerações, e vereador Sérgio. Vereador Sérgio, para discutir a matéria. Boa tarde, senhores vereadores, todos que nos assistem no plenário. Cumprimento meu amigo Clebinho ali, em nome de todos vocês. E dizer o seguinte, o projeto de lei proposto pelo vereador Vinícius Simões, que passa a exigir que os edifícios que hoje não têm hidrômetro individual possam colocá-lo, tem um prazo de 5 anos para colocar, instalar, e desde que haja condições técnicas para isso, vereador Rogerinho. O projeto é de grande valia no momento em que vivemos uma crise hídrica que só tende a se agravar para os próximos anos. Hoje, o hidrômetro individual já é obrigatório para todos os projetos aprovados, tem que ter hidrômetro individual. Existe uma exceção apenas para as águas, água quente oriunda de aquecimento solar, que não existe como ser uma tecnologia para você colocar hidrômetro individual ainda. Projeto de lei feito até por mim aqui, criando essa exceção. Mas é um projeto muito interessante, em que o vereador vai ter todo o meu apoio. Eu gostaria de dizer, Vossas Excelências, que hoje nós fizemos audiência pública aqui pela manhã, tratando da acessibilidade na cidade de Vitória. Compareceram muitas pessoas, vereadores, vereador Anderson Marim, vereadora Neuzinha, vereador Zezito. Nós discorremos aqui sobre as dificuldades das pessoas que têm deficiência e encontram para se locomover em Vitória. Considerando que cerca de 25% das pessoas possuem algum tipo de deficiência, ou seja, 1 em cada 4 é um percentual muito grande, nós discorremos sobre vários assuntos, sobre calçadas, sobre sobre a fiscalização nos prédios públicos, que são os primeiros que têm que dar exemplo, porque hoje cobra-se muito da população, principalmente da iniciativa privada, dos prédios particulares, mas os prédios públicos, que deveriam dar o exemplo, muitas vezes não têm acessibilidade. E aqui, vereadores, veio um dado muito interessante. O Leonardo, funcionário efetivo dessa casa, nos falou hoje aqui na audiência pública que o projeto de acessibilidade dessa Câmara está pronto. E a nossa Câmara, infelizmente, ainda não deu exemplo de acessibilidade e ela não é acessível. E, senhor presidente, eu gostaria de fazer um apelo junto aqui com os vereadores todos, e principalmente que nós estamos criando uma frente parlamentar em favor das pessoas com deficiência, que essa Câmara, agora que está com o projeto pronto, seja o mais rápido possível implementado para dar acessibilidade às pessoas com deficiência. Que hoje, infelizmente, essa Câmara, como Vossa Excelência mesmo diz, é mais antiga, a Câmara, a instituição Câmara, é mais antiga que a Prefeitura, não tem acessibilidade. Para nós é até uma vergonha uma situação dessa. Então, acho que temos que aproveitar que estamos votando o orçamento para deixar um percentual reservado, destinado para acessibilidade da Câmara de Vitória. Certo? Então, queria que registrasse isso aí, o pedido da uma das demandas oriundas da nossa audiência pública, né? E também pedir
ao Executivo que faça o quanto antes o retorno do projeto Praia Acessível, e que possibilita que as pessoas com deficiência possam tomar um banho de mar. E hoje as pessoas, aqui em Vitória só funciona aos domingos, vereador. E hoje as pessoas estão indo à Vila Velha para poder ter um acesso à Praia Acessível lá em Vila Velha. E aqui em Vitória, na nossa capital, nossa ilha, nós não temos o projeto funcionando. Muito precariamente. Então, eu gostaria de fazer um apelo ao Executivo, e principalmente agora, já estamos adentrando o verão, que essa atividade, que é uma atividade simples, baixo custo, possa ser retomada quanto antes para atender os inúmeros deficientes que temos na nossa cidade. Pois não, vereador Davi? Vereador Serjão, quero dizer que eu tive no Ministério Público pedindo ajuda, porque também precisamos na cidade de Vitória, o direito ao lazer, a pessoa com deficiência, que realmente fica restrita ao domingo, precisa ser ampliado às crianças no que diz respeito às praças. Estamos prestes a ter a praça para cachorro, mas a gente não tem a praça para cadeirante. Mostra uma comparação simples que demonstra a falta de sensibilidade para a pessoa com deficiência. Ok, obrigado. Falou. O projeto continua em discussão, não havendo quem queira discutir, ele pode ser encaminhado. Não havendo quem queira encaminhar. Senhor presidente. Pois não, vereador? Queria encaminhar? Queria pedir a recomposição do quórum para verificação se o vereador autor se encontra presente. É regimental. Senhores vereadores, por favor, marque a presença eletrônica. Enquanto os senhores vereadores estão marcando a presença, vou fazer uma saudação aos professores que estão ali. Minha amiga Regina, meu amigo Paulo Teixeira, sangue bom. Senhores vereadores, há quórum para manutenção da sessão, mas pula o projeto. Vereador, o vereador não está presente. Porque ele não está presente. Com corte ou sem corte? Próximo projeto. Isso. Projeto número 6, de autoria do vereador Devanir, também ausente. Vereador 8, vereador Luiz Paulo Amorim, projeto de lei 149 de 2015. Que emenda a lei 2.994 de 82, que dispõe sobre estatuto dos funcionários públicos do município de Vitória. Presidente. Pulei. Vereador Luizinho, Coutinho. Ah, Luizinho, ok. Perdão, vereador Luizinho. Item 7 da nossa pauta, projeto de lei 143, dispõe sobre avaliação e cumprimento de metas e prestação de contas do trabalho público realizado por secretários municipais e funções de confiança. É isso, vereador Luizinho? Os secretários prestarem contas, não é isso? Sim, senhor. Todos eles? Claro, todo secretário tem que prestar contas à casa. Assim como o prefeito presta contas, o secretário tem que prestar contas. É isso. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto pode ser encaminhado. Não havendo quem queira encaminhar, o projeto do vereador entraria em votação caso houvesse quórum. Senhores vereadores, de qualquer maneira, são quantos vereadores? E se aprova, não rejeita. Iniciar a votação. Dá para iniciar a votação. Se não tiver, não tem. De forma não regimental, vamos iniciar a votação. Sim, aprova, não rejeita a matéria. Eu vou saber se não tem 7. Se tem 7 agora. Ok, matéria prejudicada, atendendo o opinamento do vereador Reinaldo Bolão. Votação prejudicada, não tem 8, cara. Toca pra vereador Luiz Paulo Amorim, vamos encerrar as discussões do projeto 149 de 2015. Altera o Estatuto dos Funcionários Públicos do Município de Vitória. Comissão de Constituição e Justiça, discussão pela condicionalidade. Encaminhamento, acabou, não tem votação. Votação 3 quintos. O projeto pode ser discutido. Não havendo quem queira discutir, o projeto do vereador Luiz Paulo Amorim pode ser encaminhado.
Senhor presidente, eu peço, antes de encaminhar, eu peço a leitura do projeto para que a gente conheça os termos desse projeto de lei. Senhores vereadores, solicito ao vereador secretário que faça a leitura do projeto. Projeto de autoria do vereador Luiz Paulo Amorim, que altera o Estatuto dos Funcionários Públicos, que dispõe sobre a licença para o trato de interesses particulares, o direito a servidor efetivo de licenciar de forma não remunerada durante 6 meses. Senhor presidente, lido o projeto. A gente teve a oportunidade de apreciar este ano o projeto de lei do vereador Gandini, que tivemos a ADIM. Se for consentimento do plenário, que possa ser verificado, porque tem uma ADIM sobre o projeto de lei que obriga a concessão de licença não remunerada para os servidores para tratar de assuntos particulares. De alguma forma, isso prejudica a população, porque se o médico é obrigado a sair, a gente não tem um instrumento para, durante aqueles 6 meses, convocar alguém pelo prazo. Aí a população lá de São Pedro vai reclamar de falta de médico, vai falar, ele está licenciado. Aí eu gostaria do apoio dos demais vereadores que vocês estão aqui nos acompanhando, quantos são, para verificar um tema de tanta importância. Aparenta ser simples, mas tem uma repercussão do tamanho. Então solicito, senhor presidente, adiamento da matéria. O projeto continua sob encaminhamento. Senhor presidente, proposta de adiamento da matéria. Pois é. Ok. Entendeu, excelência? Não tem como nem votar o requerimento de Vossa Excelência. Vossa Excelência poderia formular. Então vai cair. Não, tem que botar em votação, seguindo o rito do presidente, não, de votar em votação. É verdade. Por que que não pode votar? Fala aí. Está aí, rapaz, você sabe o que você. Senhor presidente, então recompõe o quórum para que a gente prossiga. Vou fazer a recomposição do quórum para poder votarmos o requerimento feito aqui pelo vereador Davi. Recomposição de quórum, excelência. Vai cair, eu estou pedindo para cair, eu não vou sair para cair. Senhores vereadores que eventualmente estejam presentes, marquem o ponto para ver se chegamos ao quórum mínimo para votar o requerimento do vereador Davi. Bom, 5 presentes, não há quórum para deliberar, mas tem quórum para manutenção da sessão. Vereador, essa matéria está prejudicada, fica para a próxima semana. Encerrada a pauta da ordem do dia, senhor presidente. Encerrada a ordem do dia. Esgotada, portanto, a nossa pauta, senhores vereadores, ficam os senhores vereadores convocados para a próxima sessão, amanhã, quarta-feira, no horário regimental. É, só queria comunicar aos senhores vereadores que nós recebemos de um aluno do Colégio Paz Barreto, colégio que utiliza a nossa galeria de artes para divulgar seus trabalhos, um presente, um quadro, uma obra de arte plástica com o título The Fox, a Raposa. Muito a propósito, a Câmara recebe esse presente, bastante inspirado do estudante da escola Paz Barreto. Muito obrigado, a gente agradece à escola. O estudante é o Matheus Ramos. A gente parabeniza o Matheus pela obra de arte em si e pela mensagem em presentear os vereadores com uma raposa. E parabeniza a escola, Paz da Barreto, os professores, pela belíssima exposição aqui na nossa galeria. Senhores vereadores, está encerrada a sessão. Boa noite. Garoto, ficou logo uma...